Meus irmãos, nesta hora que dedicamos à meditação e à prece, eu convido a todos para uma oração, um pedido de paz e amor para toda a humanidade. Neste momento tão significativo, nós rogamos a Deus Pai que derrame sua luz sobre todos os seres que na Terra realizam o seu processo ascensional. Pedimos que o nosso Brasil seja iluminado, que os dirigentes dos estados e do povo brasileiro encarnados sejam socorridos para que unam-se a cada dia mais e mais, a falange de Ismael, o sublime orientador junto ao coração do Cristo dos destinos do Brasil. Pedimos a Dr. Bezerra de Menezes, a Emmanuel, a todos os sublimes espíritos que cooperam com o processo de evangelização da nossa terra, que abracem todos os projetos de luz, favorecendo e abrindo os caminhos para que todas as ações do bem sejam fortalecidas, sejam abençoadas. Graças a Deus, graças a Jesus e a todos os nobres espíritos orientadores que trabalham pelos destinos do Brasil e do povo brasileiro. Graças a Deus.